Madeu. Madeu. Tá aí? Gustavo, tá ok? Boa noite a todos. Nossa presidência declara abertos os trabalhos da 19ª sessão ordinária dessa Casa de Leis, cumprimentando os presentes, os internautas e os que nos acompanham ao vivo a transmissão pela internet. Neste momento, sob a proteção de Deus e nossa padroeira, iniciamos os trabalhos que com sabedoria e justiça possamos realizar nossa missão em prol da população e de nossa cidade. Solicito a apresentação do hino nacional brasileiro, na sequência o hino da cidade de Santa Rita do Passa Quatro. Secretário, vereador Luiz Carlos Barioto, que proceda a chamada dos senhores vereadores para verificação do quórum. Boa noite a todos.
Amadeu Aparecido Lourenço. Presente. Emelinda Sebastiana dos Santos Rani. Presente. Juliana Garcia Lourenceto. Presente. Kleber Alessandro Boroto. Presente. Lucas Cumim Loureiro. Presente. Luiz Carlos Barioto. Presente. Marcelo Simão. Presente. Paulo César Miciato. Presente. E Paulo Linares. Presente. Verificado o quórum, dando sequência, consulto os representantes partidários se concordam com a dispensa da leitura da ata da sessão anterior. Dispensado, solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura dos óbitos ocorridos recentemente no município, solicitando na sequência um minuto de silêncio. Boa noite, senhor presidente, novos colegas, plateia presente, ouvintes da internet. João Schiavone, 12 do 10. Ana Angélica Godinho Carapeto de Arruda Fagundes, 12 do 10. Carlindo Bueno, 12 do 10. Maria Shirley Rodrigues de Azevedo, 13 do 10. Sebastião Rodrigues, 17 do 10. Henrique Vicente de Oliveira Alves, 17 do 10. João Janduz, 18 do 10. Pedro Camilo da Silva, 19 do 10. Terezinha Miano, 20 do 10. Sebastião Barbosa Silva, 24 do 10. Maria Cristina Lourenço Lodi, 25 do 10. Claudomiro Valério, 25 do 10. Benedita Alice Amorim Fiorini, 25 do 10. Maria Aparecida Mendes, 27 do 10. Lázaro da Silva, 28 do 10. E Sidney Priaro, 31 do 10. Aos familiares, nossos mais sinceros sentimentos. E aos falecidos, um minuto de silêncio. Passamos à leitura do expediente da sessão. Projeto de lei complementar número 2217. Altera o artigo 27 da lei 2744, de 27 de dezembro de 2007, acrescendo o inciso 11º. Artigo 1º. Insere-se o inciso 11º no artigo 27 da lei 2744, com a seguinte redação. Inciso 11º. Calçada ou passeio em pedra portuguesa em toda a extensão das vias públicas, incluindo o rebaixo de guias para acessibilidade e acesso de veículos, com memorial técnico definitivo, definido em decreto pelo Prefeito Municipal. Artigo 2º. Fica ainda o Poder Executivo autorizado a renumerar a Lei do Parcelamento, Lei Municipal nº 2744/07, identificando-a pela sequência numérica própria referente à Lei Complementar. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de publicação, sala de sessões, professor José Gonço, 30 de outubro de 2017, vereador Marcelo Simão. Justificativa. O acréscimo do inciso 11º, artigo 27 da Lei nº 2744, permitirá ao Poder Executivo Municipal determinar aos loteadores que executem, além de todas as benfeitorias necessárias ao loteamento, também a execução de calçada ou passeio em frente aos lotes e áreas institucionais ou verdes, permitindo um uso decente do cidadão, sobretudo ao deficiente, visando a eficiência, acessibilidade, desde o início do uso do loteamento, impedindo que durante anos as pessoas fiquem a transitar pelas ruas, pois não têm as calçadas prontas e os loteamentos atuais não contemplam tal benefício. Também, desonerando o poder público ou o cidadão, santaitense demais essa despesa, impondo ao loteador, no momento da execução da infraestrutura e realização desse precioso serviço que traz beleza e inúmeros benefícios à população e à cidade de Santa Rita de Passa Quatro. Essa iniciativa foi sugerida pelo servidor municipal Tiago Barione Maestrello e referendada pelo Conselho Municipal de Urbanismo, Comur. Assina Marcelo Simão como vereador, com apoio de todos os vereadores da casa. Projeto
projeto de lei complementar 2217 será encaminhado à Comissão de Constituição, Justiça e Redação para estudo e análise. Projeto de lei 3617, que altera a redação do caput do artigo 1º da lei número 3.355, de 20 de junho de 2017, que dispõe sobre denominação de logradouro público. Artigo 1º. O caput do artigo 1º da lei número 3.355, de 20 de junho de 2017, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º. Fica denominado de Praça Olímpio Barione, o logradouro público localizado na quadra 538, em troncamento das ruas José Pedro de Oliveira, Vitório Andregueto e José Coalho, ao bairro Jardim, do bairro Jardim Bonanza, desse município. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Artigo 3º. Revoga-se a disposição em contrário. Sala de sessões, professor José Gonçalves, 19 de outubro de 2017, vereador Paulo Linares. Projeto de lei 3617 será encaminhado à Comissão de Constituição, Justiça e Redação para estudo e análise. Projeto de lei 3717. Dispõe sobre denominação de via pública. Artigo 1º. Fica denominado de Deise Caltran Vila Real, a rua 4 do conjunto habitacional Arnaldo Santos, desse município de Santa Rita Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonçalves, 23 de outubro de 2017. Vereador, presidente Lucas Cominoureiro. Justificativa. Deise Caltran Vila Real nasceu em Santa Rita Passa Quatro no dia 13 de fevereiro de 93. Filha de José Roberto Vila Real e Vânia Lúcia Rodrigues Caltran. Jovem, Deise era uma pessoa participativa, bastante envolvida na comunidade e nas ações pastorais. Foi estagiária na Prefeitura Municipal da nossa cidade e exercia suas funções com muita responsabilidade e dedicação. Assim era Deise Caltran Vila Real, uma pessoa simples, exemplo de filha, tendo como virtude a bondade com todos. Em 21 de maio de 2012, Deus a chamou para a morada eterna, deixando um legado de honestidade, carisma e muita saudade entre os amigos e familiares. Sala de sessões, professor José Gonçalves, 23 de outubro de 2017, vereador presidente Lucas Comim Moreira. Projeto de lei 3717, encaminhado à CCJ, à Comissão de Política Social para estudo e análise. Projeto de lei 38/2017, dispõe sobre denominação de via pública. Fica denominada de Cabo PM Mauro Rogério Porto Francisco, a rua 6, do Conjunto Habitacional Arnaldo Santos, desse município de Santa Rita Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonçalves, 23 de outubro de 2017. Vereador presidente Lucas Comim Loureiro. Projeto de lei 3817 será encaminhado à CCJ e à Política Social para estudo e análise. Projeto de lei número 3917 dispõe sobre denominação de via pública. Artigo 1º. Fica denominada de Cabo PM Walter César Alves dos Santos, a rua 11 do Conjunto Habitacional Arnaldo Santos, desse município de Santa Rita Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonçalves, 23 de outubro de 2017, vereador presidente Lucas Comim Loureiro. Projeto de lei 3917, encaminhado à CCJ e à Política Social para estudo e análise. Projeto de lei 4117, dispõe sobre denominação de via pública. Fica denominada de vereador Newton Knights Jr., a rua 8 do Conjunto Habitacional Arnaldo dos Santos, que, desse município de Santa Rita Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonço, 1 de novembro de 2017. Assinado pelos vereadores Lucas Comim Loureiro, presidente, e vereador Amadeu Aparecido Lourenço. Projeto de lei 4117, encaminhado à CCJ e à Política Social para estudo e análise. Projeto de lei 4217, que dispõe sobre denominação de via pública. Artigo 1º. Fica denominada de João Zamprônio, a rua 14, do Conjunto Habitacional Arnaldo Santos, desse município de Santa Rita Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor Zé Gonço, 1 de novembro de 2017, vereador Luiz Carlos Barioto. Justificativa. João Zamprônio, sobrinho, nasceu 17 de setembro de 1917 e faleceu em 15 de junho de 1988. Vindo de uma família tradicional de Santa Rita Passa Quatro, sempre foi honesto e trabalhador, firmando-se no ramo do comércio. Exemplar pai de família, criou e educou 3 filhos, comprando e vendendo produtos da zona rural, percorrendo as fazendas e sítios, muitas vezes em condições adversas de tempo. Também contribuiu com várias entidades assistenciais de Santa Rita. Por essas e outras razões, merece ter seu nome ligado a uma das ruas do Conjunto Profissional Arnaldo Santos, como exemplo de vida para gerações futuras. Vereador Kleber Alessandro Boroto.
Projeto de Lei 4217 será encaminhado à CCJ e à Comissão de Política Social para estudo e análise. Projeto de Lei 4317 dispõe sobre denominação de via pública. Fica denominado de Manuel Valverde, a Rua 12 do Conjunto Habitacional Arnaldo Santos, deste município de Santa Rita de Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonço, 1 de novembro de 2017, vereador Kleber Alessandro Boroto. Projeto de Lei 4317, encaminhado à CCJ, Arbitragem Política Social para Estudo e Análise. Projeto de Lei 4417, que dispõe sobre denominação de via pública. Fica denominada de Manuel Linares Manelateiro, a Rua 10 do Conjunto Habitacional Arnaldo Santos, desse município de Santa Rita de Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonço, 1 de novembro de 2017, vereador, vice-presidente, Paulo Linares. Projeto 4417, encaminhado à CCJ e à Política Social para Estudo e Análise. Projeto de Lei 4517, que dispõe sobre denominação de via pública. Artigo 1º. Fica denominada de Antônio Fiorelli, a Rua 3 do Conjunto Habitacional Arnaldo Santos, desse município de Santa Rita de Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonço, 6 de novembro de 2017, vereador Luiz Carlos Barioto. Justificativa. Antônio Fiorelli, natural de Santa Rita Passa Quatro, nasceu no dia 31 de outubro de 1927. Foi casado com a senhora Imaculada P. Fiorelli, de cujo matrimônio teve 3 filhos, Antônio Ivan Fiorelli, Luiz Fernando Fiorelli e Maria Solange Fiorelli. Ele trabalhou 15 anos na indústria reunida Santa Rita Passa Quatro, rotacional. Após o fechamento da fábrica, trabalhou em empresa Miciato S.A. por 17 anos, onde se aposentou no ano de 1985. Antônio Fiorelli faleceu no dia 25 de dezembro de 2013. Projeto 4517, encaminhado à CCJ, à Comissão de Política Social para Estudo e Análise. Projeto de Lei 4617, dispõe sobre denominação de via pública. Artigo 1º, fica denominado de Alceu Barioto, a Rua 5 do Conjunto Habitacional Arnaldo Santos, desse município de Santa Rita Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonço, 6 de novembro de 2017, vereador Kleber Alessandro Boroto. Justificativa. Alceu Barioto nasceu no dia 6 de abril de 1937, em Santa Rita Passa Quatro. Foi casado com a falecida Jesualdo Barioto, de cujo matrimônio teve 10 filhos, sendo 5 homens, entre eles o nosso vereador Luiz Carlos Barioto, e 5 mulheres. Trabalhou profissionalmente como pintor, o qual foi reconhecido em nossa cidade pelo empenho e dedicação com que atuação em sua profissão. Alceu Barioto deixou muitas saudades por ser um esposo e pai muito zeloso, o qual cuidou com muito amor e carinho de sua família. Foi um grande exemplo. Ele faleceu no dia 11 de setembro de 2012. Projeto 4617 será encaminhado à CCJ e à Política Social para Estudo e Análise. Projeto de Lei 4717 dispõe sobre denominação de via pública. Artigo 1º. Fica denominado de Ernesto Marque, a Rua 17 do Conjunto Habitacional Arnaldo Santos, desse município de Santa Rita Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonço, 6 de novembro de 2017. Vereador Marcelo Simão. Secretário, por favor, leia o justificativo. Não está aqui presente. Puder pular esse projeto, aí, enquanto localiza a justificativa. A gente retoma ele na sequência. Retomando a leitura, depois nós voltamos ao projeto 47. Projeto de Lei nº 4817, dispõe sobre denominação de via pública. Artigo 1º. Fica denominado de Sargento Nascimento, a Rua 7, Conjunto Habitacional Arnaldo Santos, desse município de Santa Rita de Passa Quatro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonço, 6 de novembro de 2017. Vereador Marcelo Simão.
Projeto de Lei 4917 determina as empresas concessionárias ou prestadoras de serviços do município que adequem seus cadastros de endereços ao cadastro imobiliário oficial da Prefeitura Municipal. Artigo 1º. Determina-se, a partir dessa data, a obrigatoriedade dos concessionários e prestadores de energia, água e outros serviços adotarem o cadastro municipal para oficializarem os endereços de seus consumidores. Parágrafo 1º. Os novos consumidores terão seus endereços lançados conforme comprovante do cadastro imobiliário municipal, que será solicitado pela concessionária ou prestadora de serviço a ser emitido pelo setor de tributação da Prefeitura Municipal. Parágrafo 2º. As prestadoras de serviço ou concessionárias terão um prazo de 1 ano para adequarem os endereços dos consumidores já existentes de acordo com o cadastro imobiliário adotado pela Prefeitura Municipal. Artigo 2º. Os prestadores de serviços e concessionárias que não cumprirem as exigências constantes nessa lei ficam sujeitos à pena de multa no valor de uma unidade fiscal municipal por cadastro incorreto. Artigo 3º. Essa lei entrará em vigor na data de publicação. Sala de sessões, professor José Gonço, 6 de novembro de 2017, vereador Marcelo Simão. Justificativa. Com a implantação do Via Rápida Empresa, integrador estadual de licenças, no município, como serviço de abertura de empresas, exigirá um perfeito entrosamento entre a Prefeitura Municipal e concessionários para a implantação dos corretos das corretas informações sobre o imóvel pretendido pelo empresário. É comum a concessionária de energia adotar ao seu bel prazer o endereço que preferir para o imóvel, independente da localização do mesmo, fazendo de forma equivocada, alterando endereços do mesmo imóvel, trazendo dúvidas e dificuldades ao proprietário e também à Prefeitura Municipal quanto à cobrança de impostos e taxas, ocasionando até a duplicidade de cobrança. Esse projeto de lei foi idealizado junto aos funcionários municipais e por mim para sanar os problemas acima elencados. Vereador Marcelo Simão. Projeto de Lei 4917 será encaminhado à Comissão de Constituição e Justiça, Finanças e Orçamento para estudo e análise. Senhor Presidente, eu tenho aqui no meu computador a justificativa do Projeto de Lei 47/17, que dá o nome do senhor Ernesto Marque para a Rua 17. Eu poderia ler daqui a justificativa? Sim, sim. Secretário, o senhor não se opõe? À vontade. À vontade. Senhor Ernesto Marque, nasceu em 16 de dezembro de 1923, filho de Luiz Marque e Joana Roterotti Marque. Iniciou sua vida como lavrador na Fazenda São José. Já na cidade, passou a trabalhar de servente de pedreiro, depois pedreiro, tornando-se um exímio profissional, integrando a equipe de construção do monumental complexo do Hospital Psiquiátrico, atual CAIS. Em julho de 1945, casou-se com a senhora Maria Zanqueta Marque, constituindo uma família digna e honrada, com quem teve os filhos Bernadette Aparecida Marque Ferreira, Ernesto Carlos Marque e Luiz Alberto Marque, em memória. Tendo Dona Maria se unido ao amado esposo na luta do dia a dia, trabalhando arduamente aos sábados, domingos e feriados na construção da casa própria. Em 1957, devido às suas virtudes destacadas na construção civil, foi elevado ao cargo de mestre de obras da então construtora predial, buscando sempre o aperfeiçoamento profissional, aliado à necessidade de alternativas e maiores rendas para o sustento da família. Senhor Ernesto Marque torna-se caminhoneiro, desbravando o interior de nosso imenso país. Numa época onde os caminhões possuíam pouca tecnologia, seu caminhão era um Alfa Romeo, e as estradas em sua maioria eram de chão batido, o que dificultava ainda mais esta nobre profissão. No início dos anos 70, tornou-se proprietário da oficina São Luís, de tornearia, mecânica e solda elétrica, profissão que exerceu até a merecida aposentadoria. Mesmo aposentado, nunca parou de trabalhar, continuou a exercer as honrosas profissões de pedreiro e torneiro mecânico. Como se não bastasse, já nos anos 90, devido sua imensa vontade de buscar novos conhecimentos e desenvolver novas atividades, começou a trabalhar por conta própria como apicultor, pois ali realizava um desejo antigo que até então não tivera oportunidade de desenvolver. Sr. Ernesto Marque foi casado por mais de 50 anos com a senhora Maria Zanqueta Marque, sendo que ela faleceu no ano 2000 e ele em 25 de abril de 2002,
deixando 3 filhos, 4 netos e 1 bisneto. Pautou-se sempre pelo exemplo, dedicação e esforço para alcançar seus objetivos. Nunca deixou de realizar seus sonhos, por maior que fossem os esforços desprendidos. Por esses feitos e por tantos outros realizados em nosso município, o Netinho, como era conhecido, pode ser considerado um grande exemplo de artesão de nosso progresso. Muito obrigado. Parabéns aos familiares aqui presentes. Muito nos honra nomeá-lo para essa rua. Obrigado. Requerimento 2717. Requer a mesa, após as formalidades regimentais e ouvido plenário, que seja pelo presidente assinado e protocolado o documento anexo na Câmara Municipal de Ribeirão Preto, protocolo constitutivo do Parlamento Metropolitano da Região Metropolitana de Ribeirão Preto. Justificativa. Esse encaminhamento e protocolo por todas as câmaras municipais constituirá oficialmente o Parlamento Metropolitano da Região Metropolitana de Ribeirão Preto, onde daremos sequência a reivindicações de Santa Cruz Passa Quatro no referido Parlamento. Sala de sessões, 6 de novembro de 2017. Vereador Marcelo Simão, Paulo Linares, Kleber Alessandro Boroto, Emelinda Rani, acompanha o protocolo constitutivo do Parlamento Metropolitano da Região Metropolitana de Ribeirão Preto. Requerimento 2717, entra em discussão. Requerimento. Senhor presidente, estivemos na reunião do Parlamento Metropolitano, né, Kleber Boroto, Paulo Linares, vereador Ermelinda e eu, onde foi uma reunião muito proveitosa, onde pudemos solicitar várias benfeitorias, melhorias para o município, que eu vou falar na tribuna, e outros também devem comentar, mas esse protocolo, ele é necessário a assinatura por parte do senhor, para que a gente possa oficializar o município de Santa Rita no Parlamento Regional Metropolitano. Requerimento 2717 entra em votação. Se estiverem de acordo, permaneça como estão. Requerimento 2717 aprovado por unanimidade. Moção de louvor 1317. Requer a mesa, após formalidades regimentais e ouvido plenário, com fundamento no artigo 249 do Regimento Interno dessa Casa de Leis, moção de louvor ao jovem santarritense João Pedro Juliano e Pereira, por ficar em terceiro lugar no projeto IPTV na Escola da Região de São Carlos. Requer ainda, se aprovada a matéria, seja encaminhada a cópia da presente moção ao homenageado. Justificativa. Filho de Michela Juliane e Júlio César Pereira, o jovem João Pedro Juliane Pereira se destacou na redação com o tema se esta rua fosse minha. Por que não é? Proposto pelo projeto IPTV na escola, ficando entre os finalistas, entre as 41 cidades participantes, com um total de 16.328 textos produzidos. Sala de sessões, professor José Gons, 1 de novembro de 2017, vereador Kleber Alessandro Boroto. Eu quero uma cópia da moção, senhor presidente, para levar na classe dele na escola semana que vem. Viu? Moção 1317, entra em discussão. Moção 1317, entra em votação. Se estiverem de acordo, permaneça como estão. Moção 1317, aprovado por unanimidade dos presentes. Moção de louvor 1417. Requer a mesa, após formalidades regimentais e ouvido plenário, com fundamento no artigo 249 do Regimento Interno dessa Casa de Leis, moção de louvor para o bom sistema, sistema de pressurização de fluidos, na pessoa do senhor Carlos Rossi, pela realização do terceiro concurso literário de Santa Rita Passa Quatro. Requer ainda, se aprovada a matéria, seja encaminhada a cópia da presente moção ao homenageado. Justificativa. A empresa Bom Sistema, fundada no ano de 2002, voltada para a construção de equipamentos de aplicação de produtos químicos nos segmentos agrícola, agropecuário e industrial, vem demonstrando ter, além de uma visão voltada para a sustentabilidade, grande preocupação com a educação e a cultura de nosso município, realizando pelo terceiro ano consecutivo este concurso que movimenta as escolas da cidade. Sala de sessões, professor José Gonçalves, 1 de novembro de 2017, vereador Lucas Cominoeiro, presidente. Moção 1417, entra em discussão. Senhor presidente, me permita entrar na moção de louvor 1317, por João Pedro. Eu queria parabenizá-lo e dizer que você é muito comentado em casa pela minha filha, sua inteligência e que você fez aqui representando Santa Rita Passa Quatro. Está de parabéns, que não é fácil realmente você ter se destacado entre 16.328 textos.
Então, parabéns pela sua conquista, aos seus pais, que são nossos amigos há muito tempo. Você continua esse menino bom, de coração bem aberto, e que Deus te proteja, que você seja, continue fazendo esse trabalho, que seja um grande profissional na sua vida, tá? Parabéns. Moção 14, 17 entra em discussão. Queria falar da moção 14, 17, cumprimentar a empresa Bom Sistema, na pessoa do Carlos Rossi, cumprimentar também a vereadora Irmelinda, que estava presente, vereador Marcelo, vereador Kleber, na solenidade de entrega, né, dos troféus, esse evento que a Bom Sistema promove já pelo terceiro ano consecutivo aqui na nossa cidade. Na oportunidade, podemos cumprimentar também o então diretor do Departamento de Educação, que deu início a esse projeto, junto com o Carlos, professor Clóvis Afonso, e todas as professoras, diretoras, enfim, os alunos que participaram. Então, peço que todos apoiem a moção 14-17, entre em votação. Moção 14-17, aprovado por unanimidade dos presentes. Indicação número 188-17. Indica ao seu prefeito municipal que verifique, junto ao departamento competente, a possibilidade de serem colocadas placas de identificação de nomes de ruas e de sinalização de trânsito no bairro Recanto da Colina. Justificativa. Poucas são as placas encontradas no Recanto da Colina, dificultando a identificação. E quase não existem placas de sinalização de trânsito. Sala de sessões, professor José Gonçalves, 26 de outubro de 2017, vereador Luiz Carlos Barioto. Indicação 89-17. Indica ao sentido do seu prefeito municipal para que seja estudada a possibilidade da construção de um trevo de acesso em frente ao distrito industrial de nosso município. Justificativa. Essa medida irá gerar maior segurança no local, que é de grande circulação de veículos e sujeito a sérios riscos de acidentes. Sala de sessões, professor José Gonçalves, 27 de outubro de 2017, vereador Paulo César Miciato. Indicação 190-17. Indico ao sentido do seu prefeito municipal para que seja estudada a possibilidade da construção de um trevo de acesso no entroncamento da rodovia Túlio Ribeiro com Alcírio Ribeiro Meirelles. Justificativa. A construção do trevo se faz necessária, uma vez que existe uma grande circulação de veículos pesados, como caminhões, treminhões, entre outros, que são responsáveis pela ocorrência de acidentes, por não respeitarem a sinalização de trânsito no solo. Sala de sessões, professor José Gonçalves, 27 de outubro de 2017, vereador Paulo César Miciato. Indicação 191-17. Indico a sentir seu prefeito municipal que realize as indicações abaixo descritas. Primeira, estagiários de educação física prestando orientação nas praças que tenham academia ao ar livre. Segunda, reforma dos campos do Jardim do Lago. Terceira, promova viagens para os alunos de basquete no município que tenham alcançado grandes resultados. Quarta, construção do centro de lazer ou imediações, quadras abertas para as práticas de basquete e tênis. 5. Desenvolva locais para a prática de balé e ginástica olímpica. 6. Promova atividades físicas para homens e mulheres idosas. 7. Viabilize uma academia popular de musculação. 8. Construa elevador ou teleférico ou outro transporte vertical para acesso à Cachoeira de Três Quedas, por turistas, crianças e até mesmo idosos. Justificativa. Essas solicitações foram levantadas através de um amplo debate que promovi com os alunos do terceiro colegial da Escola Estadual Professora Inês Jaretes Guerra, que se preocupam com o bem-estar de nossa população. Independentemente de jovens ou idosos, propõem ótimas opções de projetos para esporte e turismo, que, se abraçados pelo poder executivo, trarão grandes resultados junto aos anseios de nossa população, melhorando a autoestima de nossos jovens e idosos, melhorando suas condições físicas e, consequentemente, diminuindo problemas de saúde física e mental de nossos cidadãos. Sala de sessão, professor José Gonço, 30 de outubro de 2017, vereador Marcelo Simão. Indicação 92-17. Indico ao excelentíssimo senhor prefeito municipal um estudo junto ao setor de trânsito do município para a instalação de um redutor de velocidade lombada na rua João Herbeta, na altura do número 635, em frente ao estacionamento Guerra Agropecuária, próximo ao condomínio da Serra. Justificativa. Essa medida irá coibir o excesso de velocidade por parte de condutores imprudentes que vêm sentido centro em alta velocidade. Isto posto, se faz indispensável essa providência com a máxima brevidade possível, a fim de evitar sérios acidentes, principalmente por ser um local próximo a um condomínio, empresas e residências. Sala de sessões, professor José Gonço, 1 de novembro de 2017, vereador Luiz Carlos Barioto. Indicação 93-17. Indica ao seu prefeito municipal
suas dignas providências, no sentido de que seja autorizado pelo Executivo Municipal, de acordo com as normas legais, a disponibilização de um ponto para instalação de trailer com a finalidade de comercialização de alimentos na área de lazer Antônio Rodrigues Neto, localizada na rua Durvalina Leal, bairro Jardim Alvorada desse município. Justificativa. A referida autorização irá beneficiar os moradores daquela região que utilizam o espaço para atividades de lazer. Sala de sessões, professor José Gomes, 31 de outubro de 2017, vereador Paulo Linares. Indicação 9417. Indico ao senhor prefeito municipal para que determine ao setor responsável da municipalidade no sentido de fazer os reparos necessários em uma saliência junto ao meio fio da calçada no final da rua João Herbeta, Jardim Nova Santa Rita, na praça em frente à casa de ração do Marco Guerra, devido à grande quantidade de água que fica empoçada, causando mau cheiro e muita sujeira no local. Justificativa. Considerando que muito próximo ao local do referido problema se encontra um comércio tipo trailer de lanche, e com mau cheiro torna-se difícil as pessoas pararem no mesmo para adquirir um lanche. Sala de sessões, professor José Gonço, 1 de novembro de 2017, vereador Amadeu Aparecido Lourenço. Indicação 195-17. Indico ao senhor prefeito municipal que verifique junto ao setor competente a possibilidade da instalação de uma lixeira com a capacidade adequada para atender a população que frequenta a Praça Juliana Rosante, conhecida como Praça do Skate. Justificativa. Trata-se de um local bastante frequentado, que possui comercialização de alimentos e prática de esportes, e sendo assim, essa indicação visa melhorar o sistema de limpeza e higiene da praça, evitando que o lixo seja jogado no chão, ocasionando o acúmulo deste, o que propicia mau cheiro, bem como a ação dos cães que espalham o lixo. Sala de sessões, professor José Gomes, 31 de outubro de 2017, vereador Amadeu Aparecido Lourenço. Indicação 19617. Indico ao excelentíssimo senhor prefeito municipal para que seja determinado ao setor competente do município, com a máxima urgência possível, reparo no telhado e pintura da parede dos banheiros da Praça Juliana Rosante, conhecida como Praça do Skate. Justificativa. Trata-se de uma medida imprescindível, considerando que é um local bastante frequentado pela população e os banheiros se encontram em condições precárias para uso, com muito mau cheiro e o telhado em boa parte descoberto. Sala de sessões, professor José Gonço, 1 de novembro de 2017, vereador Amadeu Aparecido Lourenço. Indicação 197-17. Indico ao serviço prefeito municipal para que seja determinado ao setor competente do município a realização de reparos no solo da rua Segundo Escomparim, número 390, esquina com a rua professora Yolanda Arruda Bortolini, bairro Bonança do nosso município. Justificativa. Tal solicitação se faz necessária e urgente, tendo em vista que a referida rua se encontra sem condições de acesso por cadeirantes. No local existe um morador nessas condições que precisa passar pela mesma com frequência, sendo que no período eleitoral foi prometido para o mesmo os devidos reparos, mas até o momento nada foi feito. Indico ainda que os reparos sejam feitos com cimento em cima do paralelepípedo nos mesmos moldes do já existente. Sala de sessões, professor José Gonço, 1 de novembro de 2017, vereador Amadeu Aparecido Lourenço. Indicação 198-17. Indico ao sentido do seu prefeito municipal para que seja determinado ao setor competente do município, com a máxima urgência possível, reparos no sistema de energia elétrica do padrão de força da Praça Juliana Rosante, conhecida como Praça do Skate. Justificativa. Considerando que o padrão de força com seu cadeado se encontram enferrujados e com uma fiação solta, provocando grande risco de acidentes e por se tratar de um local bastante frequentado pela população, inclusive por crianças, torna-se indispensável essa medida. Sala de sessões, professor José Gonço, 1 de novembro de 2017, vereador Amadeu Aparecido Lourenço. As indicações de 188 a 198 serão encaminhadas à Prefeitura, ao Poder Executivo, para as providências cabíveis. Acusamos o recebimento dos ofícios número 85, 86, 87, 2017, de autoria do senhor prefeito municipal, encaminhando resposta aos requerimentos número 23, 24, 25 e 26, assinados pelo vereador Amadeu Aparecido Lourenço. Acusamos o recebimento de documentação referente aos contratos de estações realizado pelo município, e os mesmos se encontram à disposição dos senhores vereadores na Secretaria dessa Casa. Acusamos o recebimento de documentação referente à liberação de recursos financeiros destinados ao Fundo de Desenvolvimento da Educação, e os mesmos se encontram à disposição dos senhores na Secretaria dessa Casa. Ofereço a palavra ao primeiro inscrito no livro de oradores, vereador e vice-presidente da Casa, Paulinho Linares. Boa
Boa noite, senhor presidente, amigos colegas, vereadores, funcionários desta Casa de Lei, munícipes aqui presentes, internautas que assistem ao vivo a essa sessão. Venho através dessa tribuna parabenizar o grupo de teatro Quimera, em nome de João Vitor, que fez uma belíssima apresentação no Centro Cultural Mário Covas. Estão todos de parabéns do grupo. Outra coisa que me chamou a atenção foram os moradores do Jardim Alvorada, que me procuraram para me relatar que os aparelhos de ginástica colocados na área de lazer Antônio Rodrigues Neto, do bairro, estão totalmente destruídos. Fui verificar e constatei que estão todos em estado lamentável, sendo que nessa casa de lei não me recordo que um vereador já tinha comentado o episódio. E também constatei que debaixo do quiosque que a prefeitura construiu, os vândalos, em nome do legislativo e executivo, peço que a população também faça suas partes, porque quem paga são a gente. E também quero agradecer você, Marcelo Simão, pelo projeto o qual você colocou nessa casa de lei desde 2011, a implantação da sala do empreendedor junto ao SEBRAE, aqui em nosso município, o qual se tornou realidade no dia 20 de outubro deste ano. Parabéns, Marcelo, você está de parabéns, e toda a equipe do SEBRAE. Também quero agradecer, Michela, parabenizar o seu filho, você, o Júlio, parabéns a todos vocês. E quero também parabenizar o seu Clóvis Afonso e o seu Sérgio Alves dos Santos, que no sábado agora fizeram o jubileu de ouro em sede do nosso tiro de guerra municipal. Agradeço também ao sargento. Muito obrigado a todos e uma boa noite. Com a palavra, a segunda inscrita no livro de oradores, vereadora Juliana Garcia Lorenzetti. Boa noite, senhor presidente, a todos os colegas, o público presente, a todos os funcionários da casa, internautas. Hoje muito feliz por ver a família Marque aqui, que eu gosto tanto, e tanto me suporta com a quantidade de bichinhos que eu tenho lá, que são meus vizinhos e proprietários da casa onde eu moro, com os meus bichinhos lindos. E parabenizar a nossa juventude aí, em nome de você, João Pedro, que coisa linda. Parabéns mesmo, eu tenho um irmão de 17 anos, então eu fico assim, emocionada. Eu era filha única e tenho só meu irmãozinho pequenininho, então eu vejo meu irmão e você, achei lindo. Parabéns. Parabéns à família também. Mais uma vez para falar de animais, claro, né? E especificamente dessa vez de abandono. Abandono e maus tratos. Essas duas últimas semanas foram muito sofridas para nós do Bicho Sem Teto. Uma cadela estuprada por um homem, já não é o primeiro caso que a gente pega. Quatro bebês dessa mesma cadela que foi estuprada, jogados no córrego, amarrados dentro de um saco. E essa madrugada, uma gata com filhotes, acho que deve ter apanhado muito, arremessada para cima do meu muro. Eu estou toda machucada, porque na hora que eu abri o saco, ela estava super assustada. Ela não tem culpa, tadinha, né? Sofrimento aí que o ser humano causa. Animais atropelados, sem prestar socorro. E não é só porque eu amo os animais, mas é porque a gente tem que defender a todos, né? Os seres vivos aí que precisam de nós. Ou seja, as crianças, os idosos, os animais, a gente tem que começar, sim, esse amor pelos bichinhos para a gente conseguir ser um ser humano melhor. E aí hoje eu trouxe essa Casa de Leis, um projeto de lei onde estipula aí uma multa, um valor específico de multa, para que seja aplicada e essas pessoas comecem a sentir de alguma forma que existe, sim, a lei, que ela vai ser, ela vai funcionar e que vai ser punida, a pessoa vai ser punida de alguma forma, porque só assim para sentir que aquilo é errado. Claro que isso tinha que estar embutido no ser humano, né? Isso é natural, ah, é o amor, mas a gente sabe que não é bem assim. As pessoas são maldosas, gostam de praticar esses abusos com os animais, são seres mais fracos. E aí, antes de vir para cá, eu pedi, né, para que fosse conversado junto com meus amigos aqui, nossos colegas vereadores, a respeito, porque eu sou muito, eu falo para todos que eu estou engatinhando, eu estou começando aí na vereança, então eu pedi orientação junto aos demais vereadores, e esse projeto de lei, essa lei já existe, né? Que é de 2007, né, Marcelo? Essa lei já existe, porém não tem aí uma eficácia.
ela ainda não é aplicada no município. Então, a gente vai junto, eu peço a ajuda de todos, e aqui eu firmo o compromisso, quero, né, que todos junto comigo firmem o compromisso de que a gente consiga fazer uma emenda, uma coisa mais amarrada, para que a gente consiga aplicar, que esse dinheiro, essa multa, vá para um fundo e consigam o fundo do Conselho Municipal de Proteção e Defesa dos Animais, para que, de fato, as pessoas sintam que, sim, a gente tem que se importar, as coisas não são de qualquer jeito, ah, é só um animal, é só uma criança, é só um velhinho, não. As coisas têm que começar a funcionar e, de fato, a gente vai pegar no pé, né, Marcelo? Agora nós vamos sentar todo mundo, se Deus quiser, todos vão me ajudar, e a gente vai pôr em prática esse projeto de lei, né, essa emenda nessa lei, para que as coisas funcionem e a gente consiga, junto com o Capitão Veiga e junto com o Bicho Sem Teto, com o Conselho Municipal, punir os responsáveis e ensinar. O foco do Bicho Sem Teto sempre foi castração e educação, conscientização. A gente não quer o mal de ninguém, a gente não quer ganhar dinheiro às custas de ninguém, a gente quer educar. Infelizmente, o povo educar tem que mexer no bolso. Infelizmente, que bom se não fosse assim. Por isso que a gente quer mais projetos para as crianças, para que cresçam com uma consciência diferente. Então, por hoje é só. Muito feliz de ver a casa aqui com vocês e boa noite. Com a palavra, o próximo inscrito no livro de oradores, vereador Marcelo Simão. Boa noite, presidente, todos os vereadores presentes, família Marque, que muito nos honra, Michela, Júlio e João Pedro, aos funcionários desta casa, aos internautas que nos assistem, boa noite. Hoje tem muitos assuntos aqui, senhor presidente. Bom, queria começar pedindo anistia do aluguel da Juliana aí para a família, já que ela cuida da... Brincadeira. Mas quero começar cumprimentando o João Pedro, parabéns, o que você fez é um feito histórico que você vai guardar por toda a vida a lembrança desses momentos que você tem usufruído disso e virão muito mais momentos assim, muito bons em sua vida, se Deus quiser. Você merece. Fiz um projeto de lei que a gente discutia no Comur, Conselho de Urbanismo, para que os loteamentos, quando forem feitos no município, que o loteador já faça com a calçada. Calçada em pedra portuguesa, definidas as condições técnicas por um decreto do prefeito. Então, chega desse sofrimento, né, da gente andar sem calçada, sem calçada nas ruas, por anos. O deficiente sem acesso à rampa, tudo abandonado e dependendo de cada cidadão para fazer sua calçada. Então, é um artigo, esse custo é muito baixo para o loteador no momento do loteamento. Então, além das 8 ou 9 exigências que a prefeitura faz, é lei federal, asfalto, guia, sarjeta, arborização, iluminação, água, esgoto e outras infraestruturas, que tenha também a calçada. Tive o apoio aí de todos os vereadores, né? E se Deus quiser, será um marco no município, que agora as ruas, o loteamento já nasce bonito e equacionado para uso das crianças, dos idosos, dos deficientes. Então, espero que todos aprovem, será uma grande iniciativa para o município. Outro projeto foi sobre as concessionárias do município, que, por exemplo, Eletro, ela cobra a CIP, a taxa de iluminação pública, na conta de energia elétrica. Mas aquela pessoa que ainda consta o IPTU como terreno e tem a casa e ela paga a energia, a conta de energia elétrica, ela paga no terreno a CIP e ela paga na conta de energia elétrica a CIP também. Ela paga em duplicidade. Então, esse projeto visa a exigir que a concessionária, todo o imóvel que ela vá fornecer energia, ou água, ou outro serviço, que ela adote o cadastro imobiliário municipal. Assim, a prefeitura terá um controle da ligação de energia e deixa de cobrar a CIP ou outra taxa em duplicidade, né? Outro problema, por exemplo, é um imóvel que pega uma grande extensão, largura de frente, a Eletro cobra, esse imóvel é frente para uma rua, mas ele pega outra rua.
a Eletro cobra, determina que parte dele é de uma rua e parte é de outra rua, o mesmo imóvel, sem critério nenhum técnico. Então é uma coisa muito ruim que agora, se Deus quiser isso prosperar, esse projeto, vamos acabar e corrigir esse problema no município. Participamos do Parlamento Regional Metropolitano, né? Tivemos Kleber, Paulo Linares, Ermelinda, foram os vereadores que puderam ir, e eu. E foi uma reunião muito proveitosa em Ribeirão Preto, onde pedimos ao Parlamento Metropolitano, que está nascendo, que façam com cuidado o transporte para Ribeirão Preto. Então, nós teremos, dentro de um ano, mais ou menos, o transporte intermunicipal para Ribeirão Preto e região. E isso, se for bem adotado, for bem equacionado agora na implantação, né, Kleber? Defendemos isso lá na sessão. Santa Rita terá, Santa Rita e outras cidades periféricas da região metropolitana, nossa pequena cidade, mas não menos importante, como falamos lá, terá uma condição melhor de transporte. Teremos também o DDD, vai acabar o DDD 16, vai ser ligação local com Ribeirão Preto. E outra questão muito importante que a gente vai ter nessa vinda da região metropolitana até Santa Rita do Passa Quatro, também será o Bom Prato. Né? O Bom Prato vai ter no HC, lembra, vereador Paulo Miciato, o senhor pedia anos atrás que a prefeitura desse aos doentes, às pessoas que são transportadas a Ribeirão, aos acompanhantes, pessoas mais carentes, que saem daqui de madrugada e vão a Ribeirão para tratamento e voltam à noite, sem condições financeiras de estar fazendo uma refeição e tal. O senhor já pediu isso lá atrás. Agora o Bom Prato vai sair para quem frequenta o HC, pacientes, acompanhantes, R$1 por pessoa. E depois o Estado banca mais uma parte, a Prefeitura, a União. Então vai ser uma coisa muito boa. Então o Parlamento Regional... Eu faço parte como representante da Câmara de Santa Rita, onde estão todos convidados aí para todas as reuniões, quem quiser ir e puder, né? Geralmente são as sextas-feiras, vai trazer muitas vantagens para o município e nós precisamos estar atentos e cobrando desde já para que aconteçam as coisas que desejamos. Sobre a sala do empreendedor, né, Paulo? Foi um projeto de 2011 que... pedi aqui na Câmara, que criei, né, essa lei, mas agora, em 2017, o prefeito Leandro pôs em prática a sala do empreendedor, junto com o SEBRAE aqui, ali na Avenida Severino Meireles, atrás do Departamento de Educação, que com certeza será um ambiente criado para o empresário, pequeno empresário, microempresário, a MEI, a pessoa aqui, o microempreendedor individual, fazer a sua atividade, ter conhecimento do que lhe é de direito, saber empreender, apoio do SEBRAE. Então vai ser um espetáculo, um uso maravilhoso, um serviço muito bom para que o nosso empresário não tenha vida curta e possa prosperar. Sobre a lei que a vereadora Juliana comentou, ela fez uma lei, mas já existe, né, aquela lei, a lei 2.723, que prevê o cuidado com os animais, cuida de zoonoses. É uma lei que eu fiz em 2005, através de uma indicação das advogadas, doutora Daniela e a doutora Cristiane Maciel, me encaminharam essa lei, adequamos ao município, e ela só conseguimos que o prefeito mandasse para a Câmara no ano de 2007, 2 anos cobrando a vinda dessa lei para a Câmara, até a aprovação. É uma lei completa, é uma lei muito bem elaborada, prevê de escorpião a qualquer bicho que imaginar, maus tratos, cuidados, proteção, mas ela precisa ser executada, né? E hoje ainda nós não estamos nesse patamar no município de execução. Mas é uma lei muito boa, que pode ser emendada, que pode ser melhorada, né? Criado esse fundo e tudo isso pode ser melhorado na lei. Queria falar também, deixa eu ver, já falei das concessionárias, fiz 2 projetos de lei, que antes de falar dos projetos que denomina as ruas, queria falar da reunião que nós tivemos no Inês de Areta, numa
num ambiente lá que eles chamam de Roda Viva, com alunos do terceiro colegial. Foi simplesmente maravilhoso, a moçada questionando, perguntando, se informando sobre os serviços que o município oferece, sobre o que mais podemos fazer. Então foi um bate-papo muito bacana, onde eu trouxe as reivindicações que eles desejavam ali, e o município ainda não oferece, para o senhor prefeito poder avaliar e, se Deus quiser, executar. São indicações muito oportunas, de baixo custo, estagiários de educação física nas praças, onde tem as academias, uma prestação, quadras de tênis no centro de lazer, de basquete, sair um pouco só do monopólio do futebol, um espetáculo, os jovens, o interesse deles, maravilhoso. Fiz dois projetos de lei, um indicando o nome de rua ao Sargento Nascimento, que foi uma pessoa maravilhosa, que passou por Santa Rita, serviu ao Exército, foi embora daqui, depois, quando se aposentou, mudou para Santa Rita e amava esta cidade de forma muito intensa, e hoje, e na próxima sessão, se Deus quiser, será homenageado com o nome de rua. E tive a honra de homenagear, ainda com a rua 17 do Conjunto Habitacional Arnaldo dos Santos, o senhor Ernesto Marque, né, de saudosa memória, pessoa tão importante no nosso município, servente de pedreiro, caminhoneiro, torneiro mecânico, apicultor, lutou e trabalhou a vida inteira. Foi casado por mais de 50 anos, teve a filha Bernadette, seu Ernesto Carlos, seu Luiz Alberto, que já está falecido, né? Mas de uma família que cultivou o amor, cultivou o trabalho, cultivou a dignidade, por onde estejam, né, e estão. Então é de muito orgulho para mim, foi muita honra, sargento, poder fazer essa homenagem ao seu Ernesto, extensivo a todos os familiares, né? Será agora perpetuado com a rua 17 do conjunto habitacional, e será sempre uma referência a ser lembrada em nosso município. Muito obrigado. Obrigado, senhor presidente. Ofereço a palavra ao vereador Amadeu Lourenço. Senhor presidente, senhores vereadores, funcionários da casa, as pessoas aqui presentes, nos honra muito, queria parabenizar a todos e os internautas que nos assistem. Parabenizar o nosso amigo aí, que isso jamais poderá acontecer com outra pessoa dessa qualidade que nem você fez, representando nossa cidade. Espero que Deus te abençoe e que você continue sendo esse menino maravilhoso, inteligente, que Santa Rita e sua família e você só tenha a ganhar com isso. Tá bom? Meus parabéns. Meus parabéns à família que veio aqui representar a família Marques e também ao nosso amigo vereador Marcelo por estar aí pensando bem no projeto, muito bom pensado, e o sargento, que a gente também parabeniza o sargento pelo bom trabalho que o senhor tem feito em torno do nosso município, e também uma honra muito grande por ser santarritense, né? Sargento, também quero parabenizar o senhor pelo evento que teve sexta-feira, tiro, onde nós tivemos a honra de estar presente as pessoas que tiveram a dedicação de servir a nossa pátria em 1967, contemplando 50 anos de atividades. O professor Clóvis Afonso, Sérgio Alves dos Santos e os demais companheiros que esteve presente, inclusive também agradecer pelo almoço que nos ofereceu e a gente também teve a oportunidade de participar. Bom, a minha vinda a essa tribuna também a respeito das indicações que eu fiz. Eu fiz aí várias indicações, citando o nome da Praça Juliana Rosante,
mais conhecida como Praça de Skate, eu estive fazendo uma visita na praça e eu achei que, como a praça é frequentada por inúmeras pessoas, idosos, jovens, famílias, e ela está deixando a desejar. Eu estive lá, fiz uma averiguação junto com o funcionário da prefeitura. A caixa elétrica, onde se utiliza as energias elétricas da praça, está completamente enferrujada, com tomadas, duas tomadas de força ao relento, no chão, e inclusive fiação desencapada, podendo ocorrer um acidente muito grave por parte das pessoas que são, a maioria, adolescentes que frequentam o local. E também o telhado estava destelhado, que inclusive hoje, depois que eu apresentei aqui a indicação que deu entrada na casa, fui informado que parece que eles iam mexer hoje. Agradeço se tiver mesmo de fato ocorrendo isso, certo? Se não tiver ocorrendo, espero que seja corrigido esse erro. Por quê? O telhado está descoberto, andou dando um chuvisqueiro, esse chuvisqueiro cai água dentro do banheiro e fica um mau cheiro. Mau cheiro que não é possível um cidadão, uma pessoa, utilizar um banheiro com um cheiro terrível que estava lá. Inclusive a pintura das paredes. Mas, na verdade, as indicações que eu fiz é para que seja uma reforma geral na praça. E também a questão de uma lixeira. Lá nós temos duas estacas de bambu com duas caixas de meio galão de 20 litros de óleo cortado, enfiado num ferro, para recolher os lixos, mas não existe, não tem possibilidade alguma disso servir para alguma coisa. Lá precisa ser colocada uma lixeira adequada, uma lixeira de grande volume de lixo, porque os sacos de lixo ficam lá ensacados e, com o tempo, o prazo que o lixeiro tem para passar, fica mau cheiro, mosca, é complicadíssimo. Então, eu estou solicitando aqui através da Câmara, assim que o prefeito tiver um conhecimento da indicação, espero que ele corrija o erro, ou, antes de ter o conhecimento da indicação, que corrija o erro, que para nós o importante é que seja corrigido. Outro caso que já vem vindo, se arrastando, da legislatura passada. Na rua Segundo Escomparim, 390, esquina com a professora Ilanda Arruda Bortolini, no bairro Bonanza, nós temos uma pessoa da comunidade, um cidadão, que por uma infelicidade precisou passar a usar uma cadeira de roda. O que acontece? Esse cidadão, eu digo por uma infelicidade, porque ele ficou paralítico através de um acidente, foi ocasionado por um acidente. Ele precisa, de tarde, sair com a sua cadeira motorizada e dar uma volta ali no bairro. E lá, na esquina, tem o paralelepípedo. Só que uma cadeira motorizada no paralelepípedo, ela para. Então, precisa de uma pessoa para estar ajudando. E também tem uma passagem para a cadeira, que é de cimento, só que está completamente estragada, precisa ser recuperada. Então, eu estou solicitando aqui, porque a própria pessoa me chamou lá na casa dele, explicou a situação, e me diz o seguinte: quando na época da eleição, tiveram aqui em casa e prometeram. Mas vamos deixar a promessa de lado e vamos citar da obrigação. Eu acho que o município poderia verificar direitinho, conforme eu estou solicitando aqui, e fazer essa benfeitoria lá na rua, que é só a largura da cadeira, não vai precisar fazer a esquina total, mas sim só a largura da cadeira, para que o nosso amigo e companheiro, desde a adolescência, possa utilizar essa melhoria. Outro fato a respeito do projeto de lei, denominando, foi apresentado nesta casa, eu juntamente com
nosso presidente, é onde a gente solicita a indicação do nome do Newton Knightson Júnior, companheiro que eu tive a oportunidade de estar junto nesta casa, uma pessoa maravilhosa que lutou tanto para fazer com que ajudasse o nosso município e por uma infelicidade, Deus o levou. Espero que Deus o tenha em bom lugar. E eu gostaria, senhor presidente, de a concordância de todos os vereadores para que no projeto fosse citado vereador, ex-vereador Newton Knightson Júnior, para que no futuro as crianças daquele bairro possam ver essa placa e saber que ele foi um participante desta Casa de Lei, onde fez um excelente trabalho. Uma pessoa que sempre fez o bem para o município, uma pessoa que hoje, mesmo ele não estando presente como pessoa, mas acredito que com a alma ele está sempre atento, uma empresa que presta um serviço maravilhoso, iniciado pelo nosso amigo e companheiro desta casa. Então eu quero desejar aqui, senhor presidente, que Deus o abençoe para sempre, e pedir para que o senhor, o vereador, concorde que coloque o nome de ex-vereador Newton Knightson Júnior. Eu agradeço aqui a oportunidade e agradeço novamente a presença de vocês. Desculpa aí, porque às vezes a gente se emociona. Vereador. Se desculpa, tá? O senhor me permite uma parte? Oh. Eu acho que o senhor teve uma lembrança fantástica do nome do Niltinho, que foi um vereador atuante, uma pessoa intensa, trabalhou e amou essa cidade como poucos. E eu me sentiria muito honrado se o senhor me permitir assinar junto essa proposta, pela pessoa que ele foi, companheiro, né, Paulinho? Nosso companheiro de partido, nosso mestre na política, um grande idealizador da nossa conduta política aqui no início, presidente do PPS, além de empresário, amigo, né, de família. Então, se o senhor me permitir, fico muito honrado em poder subscrever junto com o senhor. Esse projeto é de autoria minha e do nosso presidente, mas eu quero dizer, antecipar, todos os vereadores aqui presentes pode assinar o projeto, porque não tem, é que nem eu disse, pessoas igual o Miltinho, o que ele fez para o nosso município em vida, é complicado, é difícil. Uma pessoa que saiu do nada, foi vereador, um excelente vereador, excelente companheiro, presidente do PPS, bem lembrado, todas as eleições estava ali na frente, comandando, ajudando os companheiros, meu amigo presidente. Nós tivemos a oportunidade de sentar junto nos últimos dias, uma infelicidade, uma tragédia, tanto na política, como homem, como empresário, como amigo. Meu tio tinha um coração de ouro. Eu posso dizer isso, porque eu convivi muito tempo com ele aqui nesta casa, e tivemos alguma desavença política, mas num bom sentido, para ajudar o município. Mas eu sinto saudade do Niltinho. Sinto mesmo. Niltinho, que tanto amou a política, se despediu de nós na política, nada mais justo do que a Câmara, os políticos, façam essa pequena, mas justa homenagem para ele. Ofereço a palavra ao vereador Kleber Alessandro Boroto. Boa noite, presidente, amigos vereadores, pessoal da casa, internauta, ao sargento Cristiano, família Marques, Eusébio, a Michela, a João Pedro, a Júlio César, né? Começar agradecendo, viu, presidente, aos vereadores aí, muito obrigado aí de ter votado a moção aí de louvor, ao João Pedro aí, que nem o Paulinho falou,
Foi 16.328. Redação, Marcelo. Muita redação, né? E 41 cidades representantes. Então, parabéns, João Pedro, tá? Você continue assim, o caminho seu já está traçado. Parabéns às professoras do COC, o diretor, todo mundo que ajudou você. O Júlio César, amigo meu de infância, né? A Michelle, minha amiga, companheira da Dengue, combatente da Dengue ali, né? Então, acho que é legal a gente estar valorizando a educação. Como eu sempre falo aqui, a educação hoje é a base do nosso país, juntamente aí com a saúde, mas a educação, um povo educado é um povo melhor, né? Então, muito obrigado, João Pedro, por ter representado o Santa Rita de Passa Quatro, e todos os vereadores aqui agradecem você. E continue assim, tá? Que Deus te ilumine e continue a sua caminhada. Obrigado, viu? Dia 31 de outubro, foi realizado a 14ª Jornada de Foguetes, né? Em Barra do Piraí. Aquela indicação que a gente fez, o transporte, né? Do pessoal lá do Nelson Fernandes. E Santa Rita sagrou outra vez campeã, né? Mais educação, né? Então a gente fica contente de ter participado também pela indicação e dar parabéns também aos professores Ayrton, tá? E o Tuca, que está na frente dessa batalha aí. Então agradecer eles, a escola Nelson Fernandes também, que conseguiu essa importante colocação aí, outra vez em primeiro lugar, campeão, trazendo a taça para a nossa cidade. Semana passada, né, a gente, juntamente com a Igreja São José Operário, tá, a gente fez uma parceria com o Projeto Tigrinho. Tá? Graças a Deus vai atender 80 alunos aí, e vai atender como? Né? Através de coletes, através de educação, pedagogia, uniformes, vai vir tudo que precisar, né? Tênis, lanche. Então, acho que a gente vinha há muito tempo atrás disso aí. Então, outra vez, investindo em esporte. Acho que investir em esporte também investe no ser humano. Aquilo que a gente já falou, né, Matheus? Que o Paulo também falou, o Eusébio que joga bola, o pessoal que gosta aí de... Não só bola, que nem falou, basquete, qualquer esporte, né? É uma grande ferramenta hoje para tirar essa molecada aí do mau caminho aí. E realmente, eu falo que com o esporte a gente pesca a criança e tenta dar um futuro melhor. Então, eu agradeço aí ao padre Tiago aí e ao Cota que representa o projeto lá, tá? Vamos ver aqui, acho que é isso, né? Ah, e também só quero falar que realmente fiquei bem, bem desanimado, assustado, né? Que o Brasil pode voltar para o mapa da fome. Saímos agora recentemente e vamos voltar outra vez. Então, quer dizer, um país agrícola imenso, né? Infelizmente, e quem falou foi a ONU, tá? Então a gente está um passinho de voltar ao mapa da fome, que a gente tinha acabado de sair. É preocupante, já pensou passar fome, Marcelo? Complicado, né? Barioto, pessoal, então é complicado. Então a gente está um passinho, tá? De voltar outra vez a figurar, né? No mapa da fome. E eu li essa matéria ontem e a ONU falou. Então a gente fica assim, a nossa cidade, graças a Deus, não tem isso, né? Mas a gente fica preocupado sim que saímos há pouco tempo do mapa da fome e podemos retornar logo, né? Então, infelizmente. No mais, muito obrigado e boa noite a todos. Ofereço a palavra ao próximo inscrito, vereador Paulo Miciato. Boa noite, senhor presidente, nossos colegas, plateia presente, internautas que nos ouvem. Me traz a tribuna, senhor presidente. Primeiramente, provavelmente no público, parabenizar o João Pedro pelo trabalho realizado na escola, né, o aluno do COC, que participou do projeto IPTV na escola. Parabenizá-lo e realmente, você sabe, falar que a minha filha tem um carinho muito grande por você e por toda a classe, né? Agora, dia 9 de dezembro, agora temos a formatura, né? Vamos estar juntos. Parabenizar a Michelle, ao Júlio César, amigo de muitos anos. E dizer que eu fico feliz porque, através da educação, eu acho que é o melhor caminho, eu acho que é o único caminho que nós temos para acabar com essa corrupção, essa roubalheira, esse inferno que está o Brasil hoje. E a gente tem várias oportunidades de aprender, uma delas na escola que está fazendo hoje. Tomara que você continue assim, né, que você seja orgulho dos seus pais e seja um grande profissional um dia na sua vida. Também queria aproveitar para falar de educação, parabéns ao sargento aqui, que
mais uma turma se formando agora, né, Travente? Então, vamos estar juntos aqui amanhã. Parabéns pelo trabalho e também a gente tem algumas etapas de educação na vida. Fala aqui meu companheiro Giroto, que fizemos Tiro e Guerra junto, 07, né, Giroto? E a gente aprende muito no Tiro e Guerra a ser um pouco mais homem, um pouco mais de responsabilidade, dar um pouco mais de valor na vida e principalmente na família. Isso a gente aprende lá e nunca mais esquece. Já fizemos Tiro e Guerra faz, acho que 30 e poucos anos, né, Giroto? 30 e poucos, 33 anos, e aí a gente lembra até hoje ainda da nossa agenda, das instruções, e o quanto valeu nossas vidas, que eu vi esses dias os atiradores saindo, né, em acho que acampamento, quando volta são coisas novas que aprende, e aprende realmente a viver e dá valor na vida. Aproveitar para ajudar a família Mark, pela indicação do vereador Marcelo Simão, parabéns, Marcelo, né, pela indicação, ao Melancia, nosso amigo, né, que tanto nos orgulhou e nos acolheu em várias campanhas políticas, parabéns a toda a família pela homenagem, menos o Rochinha, porque o Rochinha é meio perigoso na família, se eu fosse você, afastava um pouco ele, Melancia. Então, parabéns a toda a família e merecido. E a gente fala, ah, nome de rua, né? Realmente é um marco, fica para sempre, né? Eu sei porque meu irmão é na praça ali do ginásio de esporte, é a praça do meu irmão, e sempre que eu passo ali, todo dia que eu venho trabalhar e volto, eu vejo a praça ali, e lembro o nome do meu irmão, e fica realmente cravado na memória do nosso coração. Então, parabéns para o Marcelo pela indicação e a família por estar aqui presente para receber essa homenagem. Queria também falar, Marcelo, a indicação que você fez em 9197, quando fala da construção no item 4, construção no centro de lazer, ou mediações, quadras abertas para a prática de basquete e tênis. Eu fiz recentemente também a indicação para o prefeito municipal, dizendo ele para prestar um concurso público, para contratar um professor de educação física com especialistas em tênis. Nós temos duas quadras no Centro Olímpico hoje, está lá a ver navios, criando mato, já tá as linhas de marcação já foram embora, as redes já estão totalmente demolidas. Enfim, são duas quadras ótimas para a prática de esporte. O tênis é um esporte, basquete eu joguei muito tempo na vida também, mas tênis é um esporte que educa demais, ele te dá uma amizade muito forte, e ele te educa no sentido de seguinte, de responsabilidade, de estratégia, de meta, porque é você contra você, não é você contra ninguém. Se você errar, não tem quem xingar como no futebol, são 11, você xinga alguém, o zagueiro, o volante, ou ponta. No tênis, não, você errou, o culpado é você. Então, a concentração, realmente, ela ajuda muito, eu sei porque tem professores que nos falam isso, é verdade, ajuda no trabalho, na vida, na escola, em tudo que você pratica na sua vida. Então, já tenho o projeto lá, me predispus, e já tenho em casa mais de 50 raquetes de tênis, que eu colhi dos amigos que jogam e já tem troca raquete fora todo ano, para doar para o município, desde que tenha feito a contratação do professor. Quadra está livre, a iluminação está lá, se não quiser gastar nada, você sabe melhor que eu que existe lâmpada LED hoje, que o custo é pequeno, mas tem durante o dia todo quantas horas para dar aula para essas crianças aí, e a maneira de tirar essa molecada da rua e desviar da droga, como o Kleber sempre fala aqui no público, né, que é o caminho realmente, educação, exemplo de João Pedro, e o esporte, onde a gente pode tirar essa molecada da rua aí. Quinto, eu queria responder, Maria, para você, eu ia falar aqui, mas estou na tribuna aproveitar, sobre aquele caso do não recebimento dos salários do pessoal que está trabalhando no ET, na Estação de Tratamento de Esgoto, do município, da outra vez que você indagou, lembra? Realmente é uma licitação feita entre governo estadual e a empresa, o município não tem nada a ver com isso, toda a operação, todo o dinheiro, toda a transferência é feita diretamente do Estado para essas pessoas, o município não tem nenhuma ligação com eles. Paulo, pois não. Dá licença um minutinho. Essa situação, eu fui de fato, além de conversar com você, conversei com o próprio Pilha, tive a oportunidade de conversar com ele, estava assim segurando o pagamento, que eu, na verdade, essas empresas não tem nada com o município. Certo. Lógico. As empresas que, a casinha, é repassado para o município, isso. Só que o empreiteiro que é responsável, a empresa responsável pela mão de obra, pela construção, estava com débito dentro do município. Entendi. Que é a prestação de serviço, né? Imposto sobre prestação de serviço, INSS. Estava uns 30 mil reais. Então, o Pira me explicou direito o seguinte, se eu não posso repassar o dinheiro para ele antes que ele cumpra a obrigação dele com o município. Para regular, né? Por isso que deu esse prazo que não houve o pagamento. Mas você já regularizou agora, né? Já está regularizado. Agora, quanto à verba que é obra do governo do Estado, que é a parte de rede esgoto, não tem nada a ver com o nosso município. Sim, o município só fiscaliza. Ok. Muito obrigado, agradeço a sua preocupação e também agradeço a resposta.
Quer dizer que eu sou líder perfeito, não. Só estou aqui para responder com um amigo, com um colega, tá bom? Eu queria aproveitar para agradecer aqui, a minha indicação foi feita há algum tempo, e as coisas realmente demoram para acontecer, mas, mediante as condições financeiras do município, a gente sabe como é que se encontra hoje aí, né? Todo o município do Brasil, os estados, é um absurdo, né? Os homens roubam mais de R$1 trilhão lá em Brasília, comprando votos dos deputados para que engavetem mais uma denúncia contra o presidente Michel Temer, o tanto que o Lula roubou do Brasil, que a Dilma roubou do Brasil, e nós estamos aí defasados com educação, com saúde, com segurança, enfim, tudo que nós precisamos, temos que pagar do nosso próprio bolso. Mas aí demorou um pouco, mas a prefeitura fez para nós a indicação, onde eu pedi para que tivesse acesso aos cadeirantes em toda a extensão da rua José Bonifácio, foram feitas e o acesso está aí. Espero que, com o decorrer do tempo, façam mais acesso aos cadeirantes e evite que ele ande para epípeto, que é muito difícil para nós andar, né, em pé, imagina o coitado com cadeira de rota, ok? Um abraço, obrigado, boa noite. Senhor presidente, só as indicações que eu fiz aqui, a 190 e 189, na realidade são dois trevos que eu pedi para o prefeito, que é um lugar que as pessoas, por estar perto, como tem ali a Granja também, eu vejo ali sempre que eu estou indo para a Granja São Bento, que é logo após aquele acesso que tem ali perto do Catavento ali, as Scanias de trem, rodotrem que descem da Santa Cruz, por exemplo, e entram para pegar a rodovia que vai para Anhanguera, eles descem desenfreado. E eles entram, né, para a esquerda na mão de quem vem da direita. Então, a hora que pegar ali um carro com uma família, vai ser um pouco tarde. Então, ali tem acesso, a terra que lateral é do governo, pode tirar aquela terra, já fui me informar. Fazer um trevo com uma acesso Santa Rita hoje, uma roda, porque a pessoa que desça, vem devagarinho, faça o trevo redondo e entra para o parque industrial, né, distrito industrial. E no distrito industrial também, porque hoje ali existe várias pessoas que trabalham, né, que vão de carro, que tem bicicleta, já estão andando bastante e de repente pode ser que aconteça um acidente ali fatal e acaba sendo tarde. Falei com o prefeito que eu ia fazer essa indicação, porque fazer por fazer não adianta. Ele falou, faça, que a gente vai verificar a possibilidade de estar fazendo esse trevo, principalmente o trevo do entroncamento do Auxílio Ribeiro Meirelles com a Túlio Ribeiro, que acho que está muito perigoso aquele trevo ali e pode, a qualquer momento, acontecer um acidente fatal. Obrigado. Nesse momento, eu só gostaria de cumprimentar as famílias, especial a família aqui presente, todas aquelas que foram lembradas com o nome das ruas, e dizer da importância dessa denominação do nome da rua, que muita gente até questiona, Câmara Municipal, vereador, só, né, dá nome em rua, vê um monte de projeto desse hoje num dia só, dando nome em rua. Acontece que o bairro está ali, né, e vai ser habitado logo, logo, e é de competência exclusiva da Câmara Municipal. Então, se a Câmara Municipal não nomeia as ruas, a gente não sabe onde a gente mora. Não é? Então tem importância disso, né? Esse esclarecimento que somente a Câmara Municipal, pela nossa lei orgânica, pode dar nome à via pública, né? Então é função também, não só essa, claro, mas é função da Câmara Municipal fazer a nomenclatura. A gente, eu gostaria também de destacar o acolhimento do pedido da Polícia Militar, de vários soldados contemporâneos dos homenageados que vieram solicitar a homenagem ao Walter e ao Porto, né? Eu convivi com o Porto de um modo especial, muito próximo, durante um bom período, e acho que eles também a serviço deram aí a sua vida, não é? Para nosso município, e recebem também essa justa homenagem, assim como todos os homenageados. Parabenizar o João, né, pela conquista, pelo desempenho na PTV, né? É uma alegria sempre quando tem alguém da nossa cidade que ganha. A gente fica tão orgulhoso quando sai, né? Vamos ver se tem Santa Rita, né? A gente fica na expectativa e você trouxe esse título para Santa Rita. Parabéns a você, a toda a família. Não havendo mais material para o expediente, só interrompo a sessão pelo 2-3 minutinhos para que a gente possa, na sequência, retomar a votação da ordem do dia.
Dando sequência à nossa sessão, passaremos à ordem do dia para discussão e votação única do projeto de lei 3517. Projeto de lei 3517, que altera a redação do inciso 5º, artigo 4º da lei número 2.231, de 20 de agosto de 99, na redação dada pela lei 3.181, de 8 de julho de 2014. Parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação ao projeto de lei número 35/2017. A presente comissão reuniu-se nessa data com a finalidade de apreciar e lançar parecer ao projeto acima mencionado, de autoria do senhor prefeito municipal, o qual altera a redação do inciso 5º, artigo 4º da Lei nº 2.231, de 20 de agosto de 99, na redação dada pela Lei 3.181, de 8 de julho de 2014, que dispõe sobre a criação do Conselho Municipal de Pessoa com Deficiência. O presente projeto de lei atende ao disposto no artigo 23, inciso 2º, no artigo 30, inciso 1º e 2º, e artigo 203, inciso 4º, toda a Constituição Federal, bem como o disposto no artigo 41, inciso 3º e artigo 179, inciso 4º. Todos da Lei Orgânica Municipal. Pelo exposto, observado as normas a ser mencionadas, essa comissão dá parecer favorável ao presente projeto de lei. Sala de sessões, 6 de novembro de 2017, vereador Paulo César Miciato, relator, vereador Luiz Carlos Barioto, presidente, vereador Paulo Linares, membro. Projeto de lei 3517 entra em discussão. Projeto de lei 3517 entra em votação. Os que tiverem de acordo, permaneçam como estão. Projeto de lei 3517 aprovado por unanimidade dos vereadores. Nada mais havendo a tratar, convoco os senhores vereadores para a sessão solene que faremos realizar amanhã, às 19 horas, aqui nessa Câmara Municipal, para a entrega do certificado dos atiradores de destaque do tiro de guerra deste ano de 2017. E convoco também os senhores vereadores para a 20ª sessão ordinária a ser realizada no próximo dia 21 de novembro, terça-feira, às 19 horas. Dia 20, Consciência Negra, ponto facultativo no município. Então, a nossa sessão na terça-feira, no dia 21, às 19 horas. Para a primeira discussão e votação do projeto de lei complementar 22/17, discussão única dos projetos 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 e 49 de 2017. Declaro encerrada a presente sessão.